meus amigos, a equipe aqui tá animada, tá focada, tá passando aqui já no Santo Estevão, o famoso pau de vela. Hoje não vai parar aqui não, tá? Hoje a gente vai seguir, hoje a gente tá com pressa de chegar no destino, porque hoje é dia de fazer churrasco. Né, Marrento? Olha aí, o movimento aqui tá grande, tá intenso, né? Quebra-mola também aqui é enorme. Olha aí. Aqui tem supermercado, tem tudo, né? Que eu já falei pra vocês. Aonde conserta caminhão. Tudo. Aí. O Brasil inteiro passa por aqui. Ali tem uma igrejinha ali, ó, no formato de litro de óleo. Tá? A equipe tá sem cadeira. Por enquanto, a equipe tá usando os tamborzinhos de Arla ali. Mas se ficar parando, né? Porque o Marrento já trocou o óleo lá, vocês viram lá da amarela. O Marrento, olha como é que o Marrento tá chique. É? Já fez a barba, cortou o cabelinho na régua. Ó. Ficou tiposo. Ficou tiposo. Bacana, bacana. É isso aí. E a equipe aqui tá seguindo. Já é mais de 9 horas, né? Já é. Cara, que é? Já é 10 horas, entendeu? E a gente quer chegar lá no cliente, né? Pra gente fazer o nosso churrasco sossegado. Churrasquinho todo domingo. É isso aí. E estamos seguindo. Aqui cobra pedágio. Mas estrada não tem, não, senhor. Rapazinho passou ali quase em cima do Marrento, né? E estamos seguindo. Tá muito caro trocar óleo de caminhão. Marrento, fala pros amigos, quanto que ficou a brincadeira? 685. Aí, ó. Aí o Marrento tá fiado que não deixa mentir. Tá um absurdo. De óleo, que você tem que pagar, que estava atrás, 12, tá 20 e tantos. 20 e tantos contos. Tá? Virou uma piada. Essa é a política nossa. Tá? Não tem condição. Mas a gente pôs aquele óleo lá. O menino falou pra mim que é pra 40 mil km aquele óleo. Mas a gente troca com uns 35, mais ou menos. Aproximadamente, né, Maior? Aí. Então você está vendo, né? Subiu tudo. Ó, quase tudo. O frete não subiu. É isso aí. Estamos aqui na BR-116. Quilômetro 457. Bora, bora. É, meus amigos, em plena cidade aqui, em plena Feira de Santana, essa estrada aqui também não tá boa também não, viu? E o tempo aqui tá fechando. Não sei se vai chover, não sei se vai esfriar. Sei que tá meio coisado. E a equipe tá seguindo. Domingão. Bem, era pra estar todo mundo sossegadinho, mas o pessoal tá na rua, tá passeando, tá andando pra cá, tá andando pra lá. O movimento tá intenso em relação, por ser domingo. Então, seguindo. Bandeirona ali e tal, a bandeira ali representa, né, atacadão. Pelo jeito do olhinho aqui do Marrentão, tô achando que ele vai parar ali. Vai parar ali, Marrentão? Aí, ó. A gente então vai complementar lá a... Pode ir, mãe. Complementar aqui o restinho das coisinhas que falta aqui pro churrasco, né? Pra ser um churrasco top, top. É isso aí. Tem a passarela ali, uma gente vai passar por ela. Mas você tem que pôr um pouquinho mais pra trás. Que é ponto de ônibus. Bora, bora, meus amigos. É isso aí, meus amigos. Agora, aqui a gente está na BR-324 e a gente vai entrar aqui sentido São Sebastião do Passé, onde é o destino, né, da entrega. Deu um chuvisqueiro ali atrás. O tempo formou meio que para chuva, mas graças a Deus deu uma limpada, né? Eu falo graças a Deus porque a gente está na expectativa, né, gente? Fazer um churrasco. Como é que faz churrasco com chuva? Né? Trabalhamos aí a semana inteira aí na expectativa. Mas a gente preparando tudo.
Marreto já foi ali e comprou também uma linguiça. Que linguiça você comprou, Marreto? Era tipo cuiabana que o Marreto comprou. Agora vamos fazer com o retorno aqui, ó. O Marreto tá ligado, tá focado aqui. Esse sobe aqui, né? E nós vamos pegar ali sentido São Sebastião do Passé. Esse trevinho aqui, ele é meio coisado, eu acho. Acho que ele é meio fora do ponto, mas tudo bem, né? Pra lá vai pra Candeias, mas no caso, mas não vai pra Candeias. Aí. Tá ali. Vai pra Simões Filho, Salvador. E aqui, São Sebastião do Passé. Tá? A gente passa aqui em cima da PR 324. Aí, ó. Olha lá. PR 324. Pra Salvador, vai lá retão lá, ó. Né? Vai-te embora. Tá? Aqui não é mais muito mais longe do nosso. Olha aqui a coisa mais ridícula, né, gente? Dando ré na rodovia. Parabéns, meu filho. Ai, meu Deus do céu. Parabéns. Tá? Aqui a gente já não tá longe mais do nosso destino, né, mãe? Tá perto, tá? É isso aí. Olha lá. Lá, ó, 9 quilômetros pra chegar. É? Sai na BR 101 lá em cima, a mãe tá falando. Ah, sei. É isso aí, meus amigos. E você está vindo aqui com a gente, né? Nós saímos lá de Senador Canedo. E viemos, minha viagem transcorreu super bem, graças a Deus, né? Na paz. É isso aí. Bora, bora. É isso aí, a cidade está logo lá na frente, mas como nós não vamos na cidade, né? Nós vamos na empresa fazer a entrega. É aqui que nós vimos. Aí, ó. Perímetro Urbano São Sebastião do Passé. Agora aqui nós vamos entrar aqui, ó. Nessa estradinha aqui. Pode ir, Marreto. Aí. É isso aí, meus amigos. Graças a Deus. Graças a Deus. Tranquilo, né, Pré? Tranquilo e sossegado. Olha lá, ó. Tá? E a gente vai encostar lá perto da empresa lá. E ali eles deixam a gente usar o banheiro, pegar água, tá? Tudo nos conforme, tá? Bacana, joia mesmo. É isso aí. Bora, bora, né? E agora é preparar. Daqui a pouquinho tem churrasco. Isso aí, a situação é essa, ó. Tá? Linguiça, asinha e... Linguiça, asinha, isso aqui é pra começar. E isso aqui, ó. Essa picanha aqui como a gente vai assar depois no sal grosso. Dá Angus, meu. Dá Angus. É dois, ó, é dois pedaços aqui que eu vou te falar um negócio. Mas essa picanha, ela derrete, não é que nem essas picanhas fatiadas da Playboy aí, não. É top, tá? A marca dela é Estrela. É da Angus. Da Angus, entendeu? E... ela derrete. Eu comprei a outra vez, ela derrete. É. Agora, essa linguiça aqui, gente, é com queijo. É a cuiabana. Né? É a cuiabana, não é? Olha, a asinha eu adoro, é isso aí. E a situação é essa, né? Hoje deu um trabalho danado pra acender a churrasqueira, nós estamos aqui, ó. Tá? Beirandinha aqui é a empresa. Estamos aqui, né? O tempo tá fechado, eu acho que é pra frio, não é pra chuva. E já e pra acender essa churrasqueira, nós teve que colocar ela ali, ó. Tá? A situação é essa. Olha lá, já passou tudo quanto é raiva que tinha, mas não desisti, porque eu queria comer carne assada, tá? A loucinha aqui, ó. Eu trouxe essas águas aqui junto com a gente. E estamos aqui, ó. Tá? Hoje a situação é essa. É isso aí. Né? Bacana, bacana, bacana. Mas não desiste, gente. Olha lá, até pra comer tem que ter paciência, tá? Não é fácil, não. O Marreto tinha até, tava querendo até desistir. Eu falei, não, Marreto, a semana inteira falando nesse churrasco, cara. Aí eu fui aqui, tal, e aí acendeu a churrasqueira, aí agora vai, ó. Tá vendo? E o tempo tá assim, meio fechado. Eu acho que é pra fazer frio. Olha lá, tá? Estamos ali na cervejinha ali sem álcool, nós dois. E
Beleza, joia. Top das galáxias, tá? É isso aí. Tudo de bom. Bora, bora. Asinha e linguiçinha, gente. Uma delícia, peraí. Qual? O que que tá? Asinha eu tô comendo agora. E a linguiça? A linguiça não comendo, ó. Olha. Top das galáxias. Uma delícia. O pessoal que chegou com uma fome, gente, vocês não estão acreditando. Vocês lembram das asinhas? Aqui já era as asinhas. Vocês lembram da linguiçinha? Olha a linguiça que tem ali. Meu Deus do céu. E ó, agora é assar o... Peraí, olha que bonito. Ela vai assar esse pedaço de carne aqui. Fazer uma salada de tomate. Ei, delícia, top. Bora, bora. Olha que delícia, gente. Tá assadinho ali o pedaço já, ó. Esse povo aqui, eles pediam. E é poucos minutos, poucas paletadas, né, Pedro? Não, o povo tá com fome, meu Deus do céu. Olha. Olha. Ó. Olha lá. Vai tomar um pouquinho de sal. Eita, rapaz. Esse trem tá bom demais. Ó. Top, top, top. É isso aí, meus amigos. Se mandaram nós entrar aqui logo cedo, cedo, cedo. Tô só na doca, hoje amanheceu chovendo, né? Mas tá tudo dentro das normalidades. Graças a Deus mandaram nós entrar. É isso aí. Bora, bora. Eles mandou nós entrar aqui dentro, gente. Mas a gente veio faceiro. Mas a gente é o terceiro. Aí logo o guarda falou assim: encosta ali. Por que que encosta ali, mãe? Porque você é o terceiro, né? Terceiro, eu pensei que ia entrar. Aí os colegas já veio tudo ali na tela, já, viu? Ah. Pra dar a cara. Tava bravo. Não, eles veio ali e falou assim, viu, mas você é o terceiro. Mas a gente falou assim, viu, eu sou o terceiro. O que que tem? Seu terceiro. Isso. Eu acho que já tinha que entrar os quatro, encostar lá. Pois é, tem uns quatro aqui pra entregar, agora nós tá aqui encostado. Mas tudo bem, não é que, eles que mandou nós entrar, não foi nós que entrou. E eu sabia desde o começo, quando eles entregaram as notas, falou que eu era o terceiro. Quando eu entreguei a nota, você tá naquele ali, é o terceiro. Depois o outro encostou, não, você é o terceiro. Eu sabe que pois é. Isso. Agora que nós vamos esperar. É isso aí. Tô com pressa, não. Eu não sei como a gente faz se a empresa não deixar ele mexer com comida, porque ele já amanhece cedo com fome. Né, mãe? Aí. Aí, ó. Ó, bacon frito, milho refogado. É isso aqui pra fazer um lanche, que é crocante, olha. Pensando em lanche. Olha aí. É cedo pro almoço, viu, gente? É que o marrento hoje ele amanheceu com fome. A fome mas também ontem só fez uma refeição. Marrento, você comeu carne o dia inteiro? Não, comeu carne de sábado. Mas de sete é duas refeições. Olha lá, um fato, seis. Boa refeição, boa refeição. Pode olha, a carne que eu esquentei tá ali, ó. Abre ali pra mim. Mostrar pros amigos a carne que sobrou. É, esse óleo aqui pra fazer um temperar um feijão. Rapaz. Eu coloquei uma cebola. Aí, olha lá. Ó. Tá vendo? Carne de churrasco de ontem. Não pode desperdiçar nada, né, Marreta? Não, mas... Uma tá carne doido. Dessa? Esse, olha. Hoje nós vamos almoçar cedo, gente, porque... Ó, eles chamaram nós para entrar. Você vai fazer o café ainda? Vou fazer o café. Não fiz o café, tomamos leite. E ele chamou nós para entrar aqui, aí nós entrou. Aí o pessoal foi ali e falou, mas ele não é o primeiro. Aí nós encostamos aqui e aqui estamos. Pronto. Pronto, acabou. A única coisa que vem é encostar aqui dentro. Encostar aqui dentro, para fazer comida. Daqui uma semana não tem problema. Para comer, né, mãe? Entendeu? Aí, aproveitando aqui essa estiada. Olha aqui da, né? Capa da cozinha aqui, nós vai pegar. Sagadinho. Ok. Aproveitando aqui essa estiada. Quando ele começa a ficar tostado assim. Ó, o marrento gosta de põe açúcar, gente. Não sei onde ele aprendeu isso, mas eu faço com sal. Lá em casa põe um pouquinho de sal e um pouquinho de açúcar para poder dar uma controlada. Mas eu gosto de milho refogado. Só que esse milho é de latinha. O gostoso mesmo é o milho mesmo da. É, mas não tem de latinha. Da roça. É. Né, mãe? O certo é tirar isso aqui para não ficar também. É isso aí, engordurado. É isso aí, daqui a pouquinho a gente já vai almoçar. Vou fazer um café agora. Tem que comprar uma coisa, sabia? Mais bandejinha. Você sabia? Mas você não tá numa cozinha internacional, você tá na cozinha aqui da Amarela. É bom quando a gente não lava a louça, né, gente? A gente sai inventando modinha. Pôr nas coisinhas em tudo quanto é vasinha. Tem que comprar mais umas bandejinhas. De novo. Aí bora, bora. Aí, separado, né, assim. Olha lá. Olha.
meus amigos. O almoço hoje foi cedo, né? Vocês viram? Já encostamos aqui na doca, ó. Eles estão quase acabando já de descarregar. É bacana? Bacana, bacana. É? Mas então eu aqui dei uma descansada, porque não precisava de acompanhar ali o descarregamento. Eles estão quase lá para liberar nós. E foi beleza, joia. É isso aí. Bacana mesmo. Foi tudo certo. E a hora que eles acabarem, a gente vai seguir, né? Você sabe, correr atrás de outra carga. Bacana, bacana. Ó, brigadão aí vocês terem até aqui com a gente, tá? Obrigado, obrigado mesmo. E quem não se inscreveu aí, se inscreve, curte, compartilha, deixa um like. E bora, bora aí, rumo aos 4 mil amigos. Rumo aos 4 mil amigos, tá bom? É isso aí. Bora, bora. É isso aí, meus amigos, saindo aqui da doca. Tá tudo descarregado. Tudo descarregado, tudo ok. Mercadoria ok. Canhoto na mão, tá? Canhotinho, ó. Quando você descarrega, você tem que levar o canhoto, tá? O canhoto é isso aqui, ó. É a prova que você entregou, que você descarregou e que tá tudo ok. E não tem nenhuma ressalva na nota. Quer dizer, tudo bem, entendeu? Mas a gente vai lá fechar o baú. É isso aí. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. É isso aí. Que horas que é aí, Marrento? 4h30, tá descarregadinho, descarregadinho. E aquela frase que eu mais gosto de falar, que é no fim das entregas. Acabou! Tudo ok, né, Marrento? Nenhuma avaria, nadinha, nenhuma ressalva. E estamos seguindo agora, gente. Bora, bora agora, né? Correr atrás. Correr atrás do quê? Correr atrás de carga para encher o baú, né? É isso aí. Deu tudo certo, passamos o dia inteiro ali, mas tudo bem, né? Graças a Deus. Deu tudo certo. A equipe sai, a equipe segue. Agradecendo aí a todos que vieram até aqui com a gente, né? Muito obrigado. E quem não se inscreveu aí, quem não faz parte ainda da família Vida na Estrada, Ana e Tchãozinho, Vulga-se, Marrentão, se inscrevam aí. E bora, bora com a gente. E a estradinha aqui é terra, tá? É barro, é terra, mas tudo bem, tá valendo. É isso aí. Bora, bora. É tardezinha, mas tá assim o tempo porque tá meio fechado, meio coisado. Tá? Acho que é pra fazer filtro. Acho. Estamos aqui na BR aqui. Sentido Conceição do Jacuí. Que é onde nós vamos esperar a carga. Eu tô ansiosa pra saber pra onde nós vamos. A BR 324. Mas a gente tava falando uma coisa que é fato. Essa rodovia aqui é bem estreita. Bem estreita mesmo. É mais estreita que as outras. Aí, ó. Aí tem o pessoal ainda que passa ainda encostadinho na faixa. É, e nós veio pra cá sem o frio, mas eu acho que o frio tá querendo pegar nós na traição. Porque esse tempo não é chuva não, né, Marrento? O que você acha? É o tempo daqui mesmo, né? A chuva. É. Chuva, mais fresco. Olha a carguinha aqui de pallet. Uma vez o Marrento levou uma carga dessa. Até foi quando eu ganhei. Eu ganhei não, quando a minha filha ganhou o meu neto. Aí ele foi lá pra me buscar. Aí ele pegou uma carga de Camaçari pra lá. E aí de pallet. E aí eles. Todo mundo carrega pallet e fala que é leve. Aí o Marrento carregou o pallet. Mas dessa vez, eles colocou os pallets encaixados um no outro, né, Marrento? Foi. Vestido. Deu mais de 25 mil quilos? Deu? Não, acho que estava nas costas, acho que estava 4 mil quilos. Mas foi se arrastando. Olha lá, só o filé. Gente, o Marrento foi se arrastando. E pior, né? Para dois eixos, muito peso. Marrento não tinha os pneus adequados, né? Na época, não tava bom os pneus. Foi uma luta. Mas aí ele foi, eu falei pra ele, vem me buscar. Já fazia mais de um mês que eu tava lá, que a minha filha tinha ganhado o calã. Mas foi uma luta. E ele foi. Mas agora quando fala pra ele, ó, tem uma carga aqui de pallet, ele faz aquela cara. Né, Marrento? Tem umas que carrega normal, né? Que dá mais menos. O normal é 14 mil quilos? Esquece de colocar isso.
Se não colocar eles encaixadinhos, né? É. Ai. Lá em Cuiabá tem essas cargas e aqui também com a Maçari tem. Então, seguindo. O movimento agora à tarde tá bem intenso. Pessoal lá do descarregamento, né? O Marreto chegou, era o terceiro. No fim, o Marreto acabou sendo o segundo, né, Marreto? Terceiro. Eles entrou? O menino? Deu certo? Um descarregou um primeiro antes do almoço? Descarregou. Depois não descarregou aquele outro que estava do lado aí? Aquele que estava vigiando, porque eles mandaram sempre. Descarregou. Ah, tá. Não, tem o terceiro. Entendeu? Tudo certinho. Tudo certinho lá, descarregou. Os dois lá. Os dois chegou depois, né? É, chegou depois. Observando, tá? Passa tempo com o Marreto, é observar quem passou ele. Mas transferência, gente, sempre quando fala em transferência, gente, é bacana, porque você chega com o material, o pessoal está esperando o material, o pessoal descarrega. É, geralmente é sem problema, né, Marreto? É isso aí. Bora, bora. Hoje eu vou levar os amigos pra estar com nós aqui no Sem Parar, tá? Vamos ver. Se abre. Se abre. Olha lá. Vai. Aí. Passamos sem parar, meus amigos. A conta vai vir. É isso aí. Vai. Tá? Vai. Aí, ó. Acabou o dinheiro dos cartões, agora você tá aqui no Sem Parar, tá? Sem Parar, todo dia 30 ele manda as continhas deles. Depois que nós paramos de ir lá pro estado de São Paulo, parou de vir tanta conta. Porque eu nunca vi tanto pedaço na minha vida que nem tem por lá. É isso aí. Mas ó, a estrada aqui tá horrível. Tem pedaço. Mas ó, não tem estrada. Hã? Horrível. Um lixo. Pronto, falei. Mas bora. É isso aí, meus amigos. Graças a Deus, chegamos aqui na empresa, ó. Mas a gente vai lá, tem que mostrar os documentos. Ele vai lá, ó. Chuviscando um pouquinho, entendeu? Já anoiteceu, mas graças a Deus, né? Eu vim ajudando uma gente aqui que tá meio coisado, meio embaçado, né? Agora, ó, só entrar aí dentro. É aqui que a gente vai esperar, ó. Tá vendo? É aqui. É isso aí, meus amigos. Bom dia, né? Bom dia, ó. A situação hoje aqui é essa, tá? Né? Estamos aqui no pátio, tô lá lavando minha louça. Vou fazer meu almoço, porque eu tô desconfiada que vai sair carga pro Marreto antes do previsto. Porque, meus amigos, graças a Deus, aqui tá bom de carga, viu? Porque o pátio tá vazio. Esse é um sintoma de que tá bom de carga, tá? Olha aí, ó. Tá vendo? Lembra quando eu vim aqui e falei pra vocês que tava cheio de carro, tudo e tal? Olha aí pra vocês verem a panorâmica da situação. Então, vai ter carga. Aliás, quero falar aqui pra vocês, amigos, que tá anunciando. Eles estão anunciando que a partir agora de agosto, eles têm que tirar 50 cargas, parece, diária, tá? Aqui, Conceição do Jacuípe, tá? A dica aí pra vocês, tá? Então, da agora até o fim do ano, aqui na Mundial, aqui, é bom de carga, ok? E aí, ó, o pessoal tá lá, já tá encostando na doca, tinha, olha, tá tendo muita vaga, essa é a situação, tá? Tá tendo muita vaga. O barro aqui também é grande, né? Tem bastante barro, mas tudo bem. A gente já ajeitou ali, ó. Mas a gente colocou aqui esse papelão ali, tá? E é assim que funciona, ok? É isso aí, tá? Bacana, né? Não tem tempo ruim se a gente tem saúde. É uma dica. Não tem tempo ruim se a gente tem saúde. A gente pode trabalhar, lutar e enquanto, né? E a gente tá aqui, tá na batalha, tá bom? E o Marrento está lá já, o Marrento já foi lá, né, na chamada, que vai ter uma chamada. Aí o pessoal vai falar lá para onde quer ir, tudo e tal, e é assim que funciona. E eu tô aqui. Eu vou ali em cima agora buscar mais água, para me acabar de lavar minha louça. É isso aí. E meus amigos, se vocês ainda não se inscreveram no canal, se inscreve, curte, compartilha, deixa um like, fala pros amigos, tá? E estamos quase chegando nos 4 mil amigos. E se Deus quiser, a gente vai chegar. É isso aí. Gratos aí pela companhia de vocês, tá? Aquele abração gigante, gigante, gigante pra todo mundo. E bora. Que pegou carga? Pegou. Ah,
marrentão. Olha, não falei pra vocês, gente? Eu não... Ó. Carrega hoje. Olha ela. Marrenta. Eu preciso da outra parte dessa daqui. Você sabe onde tá a outra parte dessa daqui? É o documento. Você tá sabe? Aí. Hã? Não tá aí? Não, comigo não. Depois você pega lá pra mim. Tá. É se isso aí, se tiver ali em PDF também, eles imprimem lá. Eu não sei como é que tá, onde tá esse trem em PDF. Você sabe? Eu vou ver. É isso aí, gente. Ó, o marrentão pegou a carga. Daqui a pouco eu falo pra vocês pra onde é, tá? Bora, bora. E aqui o almoço aqui tá adiantado, né? Porque quando tem carregamento, tem que adiantar o almoço, ó. Tá vendo? É isso aí. Bora, bora.